Bom dia, galera pessoal do YouTube, galera do Facebook que acompanha aí o canal Mecânica Bicar. Eu tô aqui em Campinas. Pode falar o seu nome aqui? Pode. Tô na casa do nosso amigo aqui, do Marcel. Vamos aqui, Marcel? Dá um oi pra galera aqui. Galera, nós viemos aqui pelo seguinte: esse carro dele aqui tá um tempão parado. Ele já tinha me chamado há um tempo atrás aqui, não pude vir. E eu já vim correndo aqui, aproveitar que eu tô indo ver uma garantia aqui em Itupeva, que é próximo. Passei na casa dele aqui pra fazer um serviço, pra ver o que tava ocorrendo com o carro dele. Galera, vamos lá. Ele levou esse carro aqui num centro automotivo, tá? Até um pouco conhecido aqui em Campinas, pra fazer a suspensão. Então o cara fez a troca das buchas da bandeja, tá? E fez uma adaptação aqui, ó. Legal pra caramba. Eu acho muito bonito isso aqui, ó. O cara arrancar o suporte da bieleta no amortecedor, soldar pra colocar no outro amortecedor. Aí, como a bieleta não tinha alcance, o gênio faz o quê? Me torce as bieletas, que é para poder ter um alcance legal ali. Galera, vamos lá. Instalação de bucha de bandeja. Eu não recomendo para ninguém fazer a troca da bucha da bandeja desse carro, porque acontece isso aqui, ó. Tá vendo? Elas ficam folgadas, ó. Ficam pulando fora, à toa. Tá vendo aqui, ó? Ó. Como é que esse cara, galera, conseguiu alinhar esse carro desse jeito? Para entregar para o cliente, ó. As buchas do carro estão soltas. Como se não bastasse, dá a impressão aqui que essa bandeja aqui era original. Tá vendo aqui, ó? Ele tentou comer, acho que, os pontos aqui para soltar isso daqui, para trocar o pivô, que o pivô original é rebitado aqui. Galera, quando você faz um furo maior para remover o pivô, ela fica com folga, tá? E acaba acontecendo isso daqui, ó. Acaba que fazendo uma navalha no parafuso e caindo o parafuso. Então aqui nós fizemos a substituição aqui do par de bieleta. Colocamos aqui, ó, ainda deu para salvar o amortecedor. Ele comprou aqui a orelhinha aqui que sustenta a bieleta. Fizemos a troca da barra estabilizadora que quebrou por estar trabalhando forçando. E fizemos a troca das duas bandejas do carro. Tá, galera? Cadê aquele parafusinho? Dá pra pegar rapidinho pra mim? O parafusinho lá que prende o pivô do carro? Eu vou dar um toque pra vocês, galera, legal, sobre essa suspensão aqui. Então o rapaz foi pegar ali. E a gente já volta aí pra falar. Tá, galera? Agora acho que ele vai saber aqui o que, que é ter uma suspensão no carro. Coloquei um par de bandeja COFAP, dois pivôs novos e trocamos ali a barra estabilizadora. Ok, galera? Não faça a troca só da bucha da bandeja, por mais atraente que seja, por mais barato que seja, tá, galera? Porque ela vai escapar e vai detonar toda a bandeja do carro. Outra coisa, galera, esse parafusinho aqui, ele faz a fixação da bandeja na manga do eixo, tá? Na manga de eixo. Então, o pivô entra, deixa eu mostrar aqui pra vocês, tá? O pivô, ele entra aqui, ó, tá vendo que eu coloquei um parafusinho novo aqui, ó? Ele entra, aí depois você passa o parafuso, aperta, ele mantém fixo aqui o parafuso, o pivô, na manga de eixo. Galera, esse parafuso aqui é feito de um ferro bem macio, tá? É até perigoso você espanar aí na hora que estiver apertando. Então cuidado na força, para não deixar folgado também. Galera, substitua esse parafuso quando fizer trabalho que precise remover a bandeja, tá? Esse parafuso aqui, ele é bem ingrato e ele costuma quebrar com facilidade. Ok, pessoal? Para quem já teve um pivô soltando aí da manga de eixo aí, o carro dá com a cara no asfalto e amassa o paralama aqui. Então eu recomendo para vocês todos aí que façam a substituição desse parafuso aqui. Na autopeça que eu comprei, ele custa R$10,90 o parafuso e a porca. Não interessa o serviço que vá fazer aqui. Se é uma simples troca de coifa da homocinética, ou se é para substituir mesmo o pivô, substitua o parafuso de fixação do pivô na manga do eixo. Ok, pessoal? E agora o carro está aqui feito, tá? Nós vamos embora agora ver o outro rapaz lá, que é a garantia que nós estamos vindo ver aqui de um barulho de câmbio. Ok? Falou, um grande abraço para vocês.